É isso aí, senhoras e senhores. Liga a Capixaba de novo para fazer mais uma transmissão aqui do Round 4 do Epic Troopers, torneio preparatório para o CBX. Essa é a última rodada classificatória. Nesse torneio nós tivemos, se não me engano, 32 jogadores com o top 4. Os dois jogadores de hoje estão invictos, disputando uma das vagas desse top 4. E quem perder corre o risco de ficar de fora. Já temos dois zumbizinhos. Tadeu, Rolou e Expedito Maracajá. Sempre com a gente aí, nossos dois amigos. Vamos então para o jogo do Leandro Grego contra o Eduardo Pires. Leandro Grego de Resistência, Eduardo Discum. Cenário Scramble de Transmissions. Já estão fazendo sorteio ali para colocar os objetivos na mesa. Rubão, boa noite, cara. Felipe, boa noite, meu caro. Enquanto eles vão preparando o setup do jogo, vamos aqui entrar nos detalhes das listinhas desses dois jogadores que até agora não sabem o que é perder nesse torneio. Então, pelo lado do Grego, já temos a roubalheira cheia de T-70, né? Da Resistência. Capitaneando o grupo, o Nienambe, de custo 5, né? Então já é uma coisa um pouco diferente, já dá para saber que não vem com 5 T-70, né? Nienambe com Plasma Torpedos, Integrated S-Foils, Shield Upgrade, porque a 7 vida é muito pouco, e o R3 Astromech. Nienambe, depois que você ganha um Stress, se tiver uma nave inimiga no seu arco frontal a range 01, você remove, você tem a opção de remover o seu Stress. Né? Então se bampou no inimiguinho, faz o foco, estressante. E tira o estresse, que beleza, hein? Que coisa linda. Na Y-Wing da Resistência Azor Iblis, com Concussion Missiles, Wartime Loadout, mais uma de R3 Astromech e Marksmanship. Azor, depois que uma nave a range 1 fizer uma ação durante a sua fase de ação. Se aquela ação estiver na sua barra de ação, você pode gastar a carguinha recorrente da Zori para clonar a ação que o seu amiguinho fez, tratando como vermelha. Iniciativa 5, então, provavelmente vai se estressar aí e depois fazer uma manobra azul para se livrar do estresse. Uma nave que não é muito recorrente nesses squads da Resistência, mas que o Grego tem treinado bastante, é o Jarak Jäger. Iniciativa 5 na Fireball, vem com o título do CAS Fireball, Titan Computer, R4 Strumec Squad Leader. A ideia desse carinha é coordenar a rapaziada que está lá para ter ataques mais efetivos. E é por isso que ele está trazendo o Target Computer, que o Squad Leader só permite o seu amiguinho que está sendo coordenado fazer ações que estejam na barra do próprio Jarak Jäger, no caso. Muito bom. Eu pulei o Elo Ast. Muito bem. O Elo, iniciativa 5 também. Esse de custo 4. Esse cara pode ficar fazendo Talon Roll à vontade, tratando como se fosse branco, desde que tenha dois ou menos estresses. Vem com Integrated S-Foils e Shield Upgrade. E fechando o squad, Temin Wexley, mais uma T-70, essa na iniciativa 4, depois que você completar uma manobra de velocidade 2-4, você tem
a possibilidade de fazer uma ação de boost de grátis. Muito bem, com Integrated S-Foils, Shield Upgrade e Marksmanship. Já pelo lado Skoon, o lado que a torcida está curtindo demais, nós temos o Eduardo Pires, vulgo último campeão da Terra Plana, com seu squadzinho de Fang Fighters, capitaneado pelo Fenrir Malvadão, que traz o kit Mandalorian, né? Mandalorian Optics, Beskar, Fearless e Clan Training. A segunda Fang Fighter do squad é do Terocão da Massa, ou de Terok, para quem não está acostumado com ele. No início do engagement, se você pode escolher uma nave inimiga que esteja no seu range 1. Se você fizer isso e você estiver no arco frontal da nave inimiga que você escolheu, a nave inimiga perde todos os tokens verdes que tiver no momento. Vem com Beskar, Fearless e Elusive. Esse tem um pouquinho mais de medo de morrer. Durjão da Massa, que nem de longe é tão bom quanto o Sis. Já tem uma habilidade que é quase inútil, mas joga porque tem iniciativa 5, né? 4 pontos. Vem com Contraband Cybernetics, Proton Cannons, Marksmanship e Deadshot. A habilidade do Duge, para quem não está acostumado com o Duge Skoon, é o seguinte: se ele estiver sendo atacado e o resultado do ataque, depois dos dados já serem cancelados, né, com evades, sobrarem pelo menos dois hits, você pode cancelar um hit e transformar o outro em crit. Então, acaba tomando um a menos, né? Em vez de tomar dois hits, ele toma um crit. É como se fosse um bosque ao contrário. Vem com mais uma iniciativa 5 aqui na Y-Wing, custando 3 pontinhos. É o Lee Makai. O Lee Makai tem uma habilidade muito difícil de usar. Antes de engajar, se você não estiver em nenhum arco frontal de nave inimiga, você pode adquirir um lock numa nave que esteja no seu arco frontal de 180. Vem com Magpulse Warheads e Ion Torpedoes. E fechando o squad, a única nave de 2 pontos Skoon, o Bosquinho, vem com Deadman Switch e Marksmanship. Muito bem. Passados os squads, vamos ver como está a situação aqui. Já estão setando. Galera toda na iniciativa 5 do Grego, né? Com exceção do Temin Wexley, que é a X-Wing verde, que está bem na borda. E o Eduardo vem com iniciativas 4, 5, 6. Então ele vai colocar as suas iniciativas 5 agora. Lima. Depois do G e Terok. E por último, o Fenral para fechar o setup. Boa noite, Pai Zuzu. Daniel Jobs. A hora de sofrer já foi, meu caro. Nós três aqui acompanhando São Paulo, sofremos demais. Grego, Pires e eu, todos São Paulinos aqui, lamentando o ocorrido dessa noite. Estamos próximos à decolagem. Já são 16 zumbis, mas só 5 apareceram no chat. 6, como o Pai Zuzu. Ali, Rafa Blake, boa noite, meus caros. Vamos aí se identificando, zumbizaiada. O jogo hoje vai ser pauleira. Quem perder, corre um pequeno risco de ficar de fora. O Jobs também é São Paulino, porra. Sortreta de camisa de São Paulo. Camisa do Rames, vai ter sortreta da camisa do Rames, cara.
Muito bem, menos males o menor. Vamos para o principal jogo da noite, né? Que é O jogo desses nossos nossos. dois queridos aí, Eduardo Pires e Leandro Grego. E eu não preciso falar que, apesar de na planilhazinha de apostas dos desespecialistas eu ter apostado no Grego, toda a torcida desse narrador vai para o nosso querido Eduardo. Nação com um presente aí no top 4, se tudo der certo. Será que vai? Será que já vai? Estão setando os dados. Vamos lá. Ok, ainda tem bastante tempo para setar. Eles deixaram os asteroides bem apertadinhos, né? Não temos bases médias e grandes, então provavelmente não terão muito problemas. Para se desvencilharem dos asteroides. Vamos para o jogo. Tudo certo, tudo pronto, só falta a rolada. É agora, o grego já rolou fora. É isso aí, o Jabão apitou, o jogo começou. Vamos aí para a decisão de quem vai para o top 4 direto e quem vai ter que esperar o final da rodada para saber se passou. Enquanto isso, vamos ligar o tempo. Muito bom, Bosquinho já deu a partida pelo lado lá. Temin já vai fazer a sua palhaçadinha. Bem. Duji está com pintura característica na nave dele hoje, que não é a pintura vermelha. Tá com skin branco. Enquanto isso, eu vou ter que mudar as cores das naves do squad do nosso querido Eduardo. Ele tá com o Fenhal em vermelho ou do Terok em azul. Vamos lá. Terokão. Terokão azul. Ok. Tem mais luz verde. Eita, como é que tá difícil? Luz verde. Aldinho. O Lima está de rosa e o Bosquinho parece que é marrom. Rosa e o bosquinho amarrou. Isso aí mesmo. Do lado do grego. Verde Temin. Vermelho Dinamb. E amarelo o Eloaste, está tudo certo. Estamos sem comentaristas hoje. Se alguém quiser comentar, eu estou na mesa 10 do Discord. E se vocês tiverem a fim, é só chegarem lá que eu passo a senha da sala do TTS, vocês entrarem. Tem uma parada estranha na tela, um quadrado preto e azul. Tem mesmo, que será esse daí? Gozado que no meu tabletop não tá. Eu não tenho nada ligado aqui, deixa eu ver aqui. Vamos ver. Contador. Não é isso aqui. Tá, pronto, achei.
Não sei o que era isso aqui, mas alguma coisa que não estava funcionando. Muito bem, vamos em frente. Vamos para o segundo round já. De novo vai ser o Eduardo. Aparentemente, Eduardo vai para. Hein? Opa, peraí, que tem uma coisa estranha. O Durge não pode colocar. O Durge Skun não tem o título. Deixa eu entrar lá para falar com ele. Pessoal, desculpa incomodar o jogo. Esse é um cloak mesmo no Durge? Ele não pode. Ele não tem o título. O Durge Skun não tem. Só vocês. Beleza. Valeu. É, desculpa, a roubalheira escura já estava começando. Assim que se faz. Ele foi lá, pegou, achou que ia se esconder atrás do cloak para pegar o satélite. Mas se ele tiver um pouquinho só de sorte, ele não vai apanhar muito. Enquanto isso, o Terocão vem na retaguarda ali, esperando algum incauto aparecer por perto. Pensando no boost, certamente, mas é perigoso. Então, preferiu ficar com as opções abertas, né? Ter um três fechado no próximo round aí pode ser melhor para ele, se for o caso. Vamos acertar. Essa condiçãozinha do Jarek Jäger no overlay, porque ele começa com uma carta de dano, né? Então vamos lá. Pronto. E o Grego tá fazendo uma falange. Isso aqui, todo mundo bonitinho, alinhadinho. Ter o máximo de arcos possíveis no primeiro incauto que se apresentar. Ferral dando suporte para o Turok. Mas eu ficaria surpreso se essas duas Fang Fighters viessem para a esquerda. Alguém chegou? Quem chegou? Quem chegou? Rubão! Boa noite, meu cara. Deixa eu ligar o áudio aqui para você. E aí, como é que você tá? Rubão está caladinho no momento. Vamos ver se ele se manifesta nos próximos minutos. Bom. E aí, como é que tá? Pessoal, vocês conseguem escutar o Rubner? Se você estiver falando alguma coisa, Rubão, eu mesmo não estou te escutando, cara. Não tô não. Tô. Ah, Como é que eu beleza. faço para entrar? Como é que eu faço para entrar lá na sala com você? Eu passei a senha para você aí, o nome da sala e a senha. É só você entrar no TTS,
e procurar Beleza. a sala lá. Beleza? Com alguma dificuldade em decidir o que o Bosque e o Fenral vão fazer. O Fenral já está setado, mas o Bosquinho. Agora sim. Muito bem. E vamos lá para o round 3. Elas estão rodando fora do match. Deixa eu ver. Pessoal, por favor, rolem os dados em cima do match para o povo poder enxergar. Obrigado. Vai o Bosquinho. Esse é um 3 bank aqui. 2 bank. Ok. Realmente não vai atirar em ninguém esse turno. Grego também não tá com muita pressa. Sazori tá a perigo de entrar no bullseye do Dojo, né? Um bank aí deve colocar azul no bullseye. Cheguei na mesa. Beleza, meu caro. Beleza. Vamos lá então, cara. O que você achou do posicionamento até agora das naves? A impressão que eu fiquei é que o Grego tá com um pouquinho de vantagem aí. Essas duas fang aí estão meio expostas, né? Vai depender agora na direção que o Grego vai tomar com essa movimentação, né? Se ele vai entrar com as X ou vai deixá-las abertas, opinião. Eu acho que o Edu abriu dessa forma para tentar pegar os dois objetivos já no início e já tentar uma vantagem no início do jogo com relação aos objetivos. Sim, de fato, de fato. Agora, ou um bank do Duji coloca essas duas naves aí no bullseye, né? Tanto a Zori quanto o Elo. Só que ele toma tiro dos dois, né? Ou será que ele vai querer fazer isso? Toma. Tem também muita movimentação diferente desse um bank produz fazer não, né? Não, se ele for pro outro lado, fica ruim para ele também. Para ele voltar depois por causa da pedrinha que tá ali, ó. Opa, e o Linambi já foi pra mira. Foi coordenado pelo Jäger e é por isso que o Jäger tá trazendo o. Por isso que ele está trazendo o Targeting Computer. Targeting Computer não tem na Fireball padrão. E para ele poder coordenar a mira, ele tem que ter Targeting Computer na própria barra, né?
E aí os shenanigans, né? A Zori pegou a Tahenji 1 do Ninnamb, copiou a ação, estressado. Tem o R3 também. É uma sinergia muito forte, cara, que tem esse squad do grego, né? É a vantagem, né, das outros esquadrões em relação ao Scan, é isso, né? O Scan você põe um tanto de nave lá e elas têm que se virar. É, E pois é. as outras facções, elas estão com mais sinergia entre os pilotos. Sim, é muito comum aí você ter os squads Scum sem sinergia nenhuma, né? Opa! Esse foi Fechado aí, ó. inesperado. Mas ele tem o. Toque. Ele tem É, o eu Temin, né? não Ele sei. tem o Temin no Bullseye, range 3. Mas ele tá no O problema é que eu acho que ficou arco. apertado pra ele, No arco do pra ele 3. fazer o barrel aí, não cabe. O movimento ousado, ele tá levando tiro da 5 aí desse jeito. Eu acho que menos do Temin. Possivelmente o Temin tá fora. Menos do Taming, é. Mas ele tá tomando quatro traulitadas aí. Acho que eu vou fazer um barrel pra cima pra tentar fugir. Nienab também. Sei se ele escapou do Nienab, não, hein? A impressão que me dá é que escapou. Mas ele fica numa posição ruim pro próximo turno, né? Vai depender aí do Se ele conseguir da sobreviver, né? Ele vai iniciativa. levar. Ele vai tomar três Ele tiros vai pelo menos, né? levar 3 tiros bons em relação ao grego, né? O grego vai dar 3 tiros bons nele e o Nin vai dar esse obstruído aí, que eu acho que ele também não saiu. Alterok entrou devagar. Vai pro boost. Foco em boost. Eu ficar conservador ali. Escolheu ficar para trás e deixar o. Deixar a pica só pro Doge mesmo. Ficou Eu não sei complicadinho se esse pra ele. movimento aí do. Não sei se esse movimento aí do Fenral é ensaiado, mas eu não gosto muito dele voar grudado com outra nave, não. Não sei se ele já tá com Porque esses ele voa. movimentos ensaiados aí. Voar grudado te impede de copiar o movimento do outro, né? Se você fizer um bank e fizer um bank igual com o outro, o de trás bom. Então é um pouquinho complicado. Mas Defesa muito boa aí do já grego. tá tendo tiro aí. O Grego defendeu com O grego tranquilidade. Escolheu tomar um. escolheu tomar um, né? Escolheu tomar um. Entendo. Ok. No Jäger. Quer aproveitar esses range 3, né? É uma das fraquezas das Wing Fighters. Três dadinho contra quatro. Vai gastar, porque não tá no arco de ninguém. Ah, bom, na verdade ele tá no bullseye do Doge, mas no bullseye do Doge ele não poderia gastar o foco na defesa. Então, tá tranquilo. Ó, o Vadão defendeu. Já começa o sofrimento do Dungeon aí. Vamos ver o que vai acontecer. Pelo menos, ó, esse tiro é um tiro fraco, né? Porque sem modificador, com Seguiu. até aí, tranquilo. Vem dois pesados. Range 1 com mira da Zori. A Zori tá trazendo Concussion Missiles, range 2, 3. Com tiro, arma primária. E começou. Vai ter que Passa o optar. foquinho ou não? Não, não vai gastar porque a habilidade dele vai permitir transformar
Um desses hits em crítico. E aí vai tomar só Muito dois bem. escudos. Caprichadão também, duelo. É, o Grego tá com uma mãozinha muito boa até agora, hein? Não vi blanks. Eita, mais uma vez. Será que E ele vai? agora? Se... Será que Ah, eu não vai para arriscaria, dois não. crits? Vai para dois crits? Não. Não é... Ou. Eu não arriscaria, não, viu? Vamos ver. Olha. Essa habilidade dessa nave é uma bosta. Não? Mas se ele tomar esses dois hits e crit, ele poderia ficar com um de vida se sair um direct. Escolheu tomar Panic Pilot. Se fudeu. Esse é É, esse o dungeon problema aí da tá. Rogue, cara. Eu acho que ele entrou um bankzinho ali suave. Eu acho que ele ficaria na posição mais conservadora, no range 3 aí, e conseguiria se defender melhor, viu? Eu acho que ele entrou demais com esses dois fechados. Foi. Eu teria um dado de defesa a mais e talvez não sofresse o ataque do Jäger. Ah, o ataque do Jäger não deu nada, né? Bem. E agora vai. Olha aqui. Pegou, É que o obstruído. bullseye é todo obstruído. Bullseye obstruído. Vai dar três dados de defesa aí para o Nienambi. Que já Olha a tá opção dele, não tem jeito. no inferno, abraço capeta. Três crits. E no fim das contas, não conseguiu nem usar o foco que tinha. Dois shields no Ninab. Enquanto isso, vamos atualizar aqui. O Druid já tá bem cagado. Ok. E a Ok, Ninab ali tomou com tapa dois. range 3. Tiro. Que vem lá é o Terok. É. Terok não teme? Passou só um crit. Rock no timing, passou um crit, um chute. Muito bem, muito bem. É, o Dude já tá. Ficou uma dificuldade grande aí. Escolheu bater no Fenrir com o Temin. Infelizmente, os dados de ataque dele não estão tão bons quanto os de defesa. Tá safe. Não passou nada. É, agora não tem jeito. Agora essas Fangfires vão ter que vir pro baile, né? Porque o Durge já pode estar dando adeus aí. Com três estresses. Qualquer tirinho. Leva ele pro cachorro. Vai ter que usar esse dungeon aí pra tentar fazer alguns bumps aí. Ver se o Grego faz uns auto bump nessas naves aí que estão vindo atrás da Y. No caso aí, o dois para frente não cabe, ele não tem um para frente, então talvez fosse um fechado ou um bank. Tentar Estaria atrapalhar ao máximo. num fechado aí, num fechado aí para atrapalhar essa movimentação. Talvez um fechado consiga atrapalhar um reto aí da Y e aí provocar um bump em massa. Talvez. Depende também do que o Gregor vai fazer, né? Bom, ele tem três naves estressadas, a Y é muito ruim de dial, né? Então. Eu não sei se o dial da Y da resistência é igual ao da Skum, mas a Skum só tem um, dois, três para frente e um bank. Mas ele tá. Ah, não, ele tá com R3, não com R4. Isso, ele tá com das duas miras, né? Então. É isso aí.
Ficou meio ruim para Zori também. Porque o ideal seria ela fazer um bank para direita, né? Para tentar flanquear as Swing Fighters. Se É, for, se for essa, isso, vai ser essa, um curto, né? essa, essa iniciativa desse turno vai contar muito para os planos aí do Edu, tanto do Edu quanto do Grego, né? Porque como as iniciativas são iguais, a do Doge, da Zori, né? E do Elo, vai contar muito aí, vai fazer uma grande diferença quem puder movimentar primeiro, na minha opinião. Sem dúvida. Sem dúvida. E o Limakai está trazendo Ion Torpedos e Magpulse. Ele certamente vem aí com uma manobra curta também. Só o suficiente para pegar uma mira na Zori ou no Elo. Talvez um 2 para frente seja suficiente. Ou mesmo um bank. Talvez seja. Talvez um bank seja, mas um Então, bank fica ruim, né? o bem Fica que vai ficar ruim para ele para ficar sair daí depois, de né? Que cara vai para ficar. pedra. É, exatamente. E eu não entendi porque ele não quis estressar nenhuma das Fengs. Não sei se ele pensou no 3 bank aí. Só que ele tem que lembrar que a iniciativa do Temmin é 4, né? Então, provavelmente o Grego vai jogar o Temmin aí para atrapalhar essa movimentação. É, mas se ele vier muito rápido, né? Ele pode tomar um 3 fechado aí das duas Fangs. E as duas Fangs deixarem o Temmin pra trás. Sim. E focarem as duas no Nien Nambi, né? Isso é interessante. No lugar do Grego, eu faria um pra frente. E seja o que Deus quiser. Um É o pra frente. movimento padrão de resistência e rebelde, né? Um para frente com o Temmin, um bank com o Nien Nambi, um bank com a Zori, torcendo para jogar antes, para passar do Duge. E aí o elo é outro problema, né? Talvez fosse um bank também. Não, tá fácil pro grego no movimento esse turno. Perigo, inclusive, eles ficarem no bullseye do bosquinho. Não? Sim, o Bosquinho deve entrar no jogo, né? Deve vir com dois bank, com três bank. Não sei se ele passa aí, eu acho que ele passa. O 3 bank passa, ele deve ficar pertinho da pedra, Isso. mais folgado Ele ainda, né? agora tem que trazer o Bosquinho pro jogo, né? Porque senão ele já tá em inferioridade numérica aqui na frente, senão ele vai. É, eu acho que a melhor manobra pro Lima, no caso, vai ser o 2 fechado para a esquerda, porque vai todo mundo para aquele lado, não? Se ele fizer uma manobra reta, depois ele vai ficar ruim para ele ficar contornando o asteroide. Então, o Lima talvez faça um 2 fechado para a esquerda. Aqui cabe Ele conforme. cabe. Cabe Só que eu acho que conforme. ele não 2 fechado. pega. Ele não vai dar tiro em ninguém, provavelmente, né? Ele pega a mira na Zori, né? Aí se a Zori passar, se a Zori andar antes do Duge, ele teria. Aí, ó. Mas quem A vai iniciativa é primeiro. do Aí Edu. quem vai primeiro de novo, Edu. Mandalorian Optics para as duas Swing Fighters. Opa, opa, opa. É só dentro do arco. Só dentro do arco. Isso. Abre o arco que é mais fácil. Ah, não. O Turok não tem Hoje Mandalorian não tem, Optics. É isso. Ele tá trazendo Elusive no lugar. Ih, não acredito, não Tijolô, acredito. Bosquinho! Meu Deus do céu, Edu. Eita! Ei, Bosquinho! Assim a comunidade da escória chora.
comunidade da escola chora, mas o Jabão dá uma risada. O Jabão curte esse tipo de tijolada. Opa! Vira bundinha pra mim, Olha Batman. Vira aí. bundinha, Batman. Vira bundinha, Olha aí o Batman. Tá movimento. tentando bampar as Swing Fighters. É, o Moonbank meteu Ele de cara pra pedra mesmo, conforme a gente viu. vai ser obrigado a fazer um barrel, porque senão no próximo turno Vai ele não fazer sai daí. barrel pra fora e ficar sem mira. O duro é que pro próximo turno, cara, as manobras da Y azuis são horrendas. São Não? péssimas também, é. Ele vai ter que pôr o Então. mais pra frente possível e ir um reto aí mesmo, não tem jeito. É. O Temin tá tentando bampar a Song Fighters, cara. Ah, ele Mas fez não o quê? Ele conseguiu. fez. Mas não Ah, ele fez o conseguiu, 3 cara. bank, ó, tá vendo? Mas ele movimentou para. Movimentou É. bem também. Ele tentou ao mesmo tempo bampar e previu o 3 bank que a gente cantou aqui antes. Porém, o Fenral não pode ter feito 3 bank, que o 3 bank vai bampar ele no Vai. T-Rock. Provavelmente ele optou por um 2. Ele tem que separar essas fangs, não faz sentido ele ficar voando junto, não. Escolheu não dar o boost. O boost ia tirar ele do range 1 do Temin, acho Eu que acho que ele não deu boost esperando o movimento da outra X, né? Do Nianambi. ele também ia ficar no range 2, ele perderia o Concorde. Ficaria bem ruim para ele. Esse 2 acelerou, eu não esperava essa aí, ó. Acelerada, se ele tivesse feito aquele 1 fechado que a gente falou, já seria o primeiro bump aí, ó. Esse é um bem que era cantado mesmo. É o dois fechado do Lima. Possivelmente pegaria um. Você pegaria a Zori. Mas é difícil, né? Porque não dava pra saber quem ia jogar antes. Então. Sim. O duro é esse Bosquinho, cara. O Bosquinho. Ah, garoto, vai ficar pra morrer. Se bobear, o grego já optou por pegar o objetivo, acreditando que não vai tomar tiro na Zoe. O Bosquinho indo pro vinagre. Puta merda. Ele indo pro vinagre, o máximo que vai acontecer, ele dá um daninho pro Deadman. É, Ele são tá dois com. pontos, né? Também. É, tá com Mas. Deadman, só que ele vai dar só um dano. Não sei se ele pega nem É. na. Esse tiro é rank 2, né? Esse do elo. Pois é. É, ele deve estar range 1 da Zoe. É, fica ruim pra ele. Azul copiando. A Zoe copiando. Essa é uma roubalheira desgraçada. Provavelmente deve mirar o Fen, né? Imagino eu. Ele pode manter duas miras, né? É. Ela tem arco, ela já tem arco garantido pro T-Roc. Será que é verdade? Uma em cada e tudo bem. Pegou o segundo, Acho que ele esqueceu do segundo, viu? não vai conseguir se Lenari livrar do também. estresse porque não tem inimigo por perto. Arco frontal dele.
E vamos olhar aqui agora. Muito bem. Esse turno aqui tá ficando bonito pro grego, viu? Eu acho que ele conseguiu até fechar o 2. Fechou o 2 também do Fen. Fez um fechado, Mas rapaz. não fechou um. Eita! Exatamente. Agora sim, agora a nação escura aplaudiu. Aí sim. Eu poderia ter feito a opção de pegar a mira, né? E ganhar o foco com o clan training, mas ficaria estressado, né? Então, opções. Mas Vê se ferrar aí agora. Tiro. mal não fez. Mal não fez. Não, ele tem Predator? Não tem, né? Ele tirou o Predator, parece. Tem Fearless, que Ele não tirou o estaria. Predator para colocar o Klein, né? Fearless não O clã estaria training. feito. É. Mas deu uma sapatada boa. Deu. Só que ele ficou com medo de usar o foco, né? Bom. Ok. Mais um estressadinho aí. Dois estresses para o Yainub. Vamos lá. Acertar os Yainub. Ok. Quem é o próximo? O próximo seria o Terok, né? Ou o Lima. Seria o Terok ou o Dush? Ou o Lima? Ou o É os Dush. três. É. Que eu. O Terok, será que ele tem arco pra Jäger? No meu olho não tinha. Ai, que tá acontecendo aí? Ele abriu o arco do Jäger. Ah, pra ver se ela. Você tem alguém com arco para ela para ver se ela ganha a mira. Ah, de fato. Essa é uma habilidade difícil pra caramba Exatamente, ele de conseguiu funcionar, aplicar. mas ele conseguiu aplicar. E aí vai voar um Magpulse, provavelmente na Zori, pra atrapalhar o ataque no Fenrir. Tá na dúvida se põe na Zori ou se ele põe no Elo. Tá decidindo. Mais fácil nas horas que é mais fácil de entrar, né? É. Apesar que tá Ele tá sem obstruído, né? o foco. Tá escolhendo se vai de um, foi de um, em vez do bypass. Tem que gastar, né? Que o grego vai ter dois dados. Gastar. Se gabaritar, já garante ionizar. Epa. Caiu? Parece que o grego caiu. Ah, o tempo aqui. Beleza. Grego tá no Discord, mas não está no TTS, parece, né? Então, muito bom. Vamos ver como que tá essa situação então aqui. Voltou, né? A call aí é tentar gabaritar, não tem jeito, não? É, não tem jeito, ele tem que usar essa mira. Porque pelo menos um dado aí que ele vire para hit, pelo menos o hit já está garantido. A nave tem muito shield, demora para morrer, mas se não começar a bater, né? Aí que não cai mesmo. Voltando o tempo. Na mira e Jogou. garantiu o hit que precisava. Garantiu o hit. E agora.
Se não tiver dois eventos aí, já fica ionizado. Ionizado. Muito bem. Exato. Então, vamos ver, tomou um shift. Que não pegou ninguém, só vai Não apanhar. pegou ninguém. Dois vai dar um range zero aí. Dois dadinhos. Deu nada. Deu nada. E agora um tiro pelas costas aí. Range 2 obstruído, ou foi range 3 Eu tô obstruído? achando que esse Doge vai cantar lá no céu, viu? É, no céu tem pão, como dizem os calangos. No céu tem pão, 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 pão. Tiro Ó, deu com. sorte. Mas Ah, tem a tem a mira, né? mira ainda. Tem a mira do turno passado ainda. Então. Dois Tem hits. dois. De dois obstruído. Quem tomou um? A menos Tomou um. que use o fogo. Tá por Tomou um um. de vida. E ficou por um. A hora do bosquinho chorar. Vai, Luí, comida. Eita, bosquinho. Pra quê? Mira pra quê? Se vira nos 30. Ó, rapaz. Garoto! Esse é o Ó. meu Trandoshan preferido. Recebeu um Jogou, Damage mas Sensor Ray. errou. Ah, ele aqui. Ah, é. Ele... Puta, tomou. Mas viveu, mas viveu. Vamos ver, será que Tem que viveu? sair um evade aí. Saiu um evento, Viveu. saiu um evento. Bosquinho com o Damage Sensor Ray. Próximo turno, só foquinho. É o que ele precisa. É. Apanhou bem, viu? O Eduardo apanhou bem esse turno. E o Temin foi no Durge, né? Foi no Doge também. Pra tentar finalizar a rede 3 obstruído. Not today. Muito bem. Sobreviveram com um de vida, tanto o Durge quanto o Bosquinho. Dois pontos mais para o Grego e um ponto para. O Eduardo, o Grego Eduardo. virou objetivo do meio, né? Agora Isso. o Bosquinho só vai ter uma missão nesse jogo, que é pegar esse objetivo do meio. É, vamos ver se ele consegue andar sem bater ninguém, né? Ele é Vamos ver. provável, ele um bem que cabe, né? Na verdade, ele não vai poder pegar, né? Porque ele tá com crítico do Damage Sensor Ray, ele só vai poder fazer o foco. É Ele não vai poder verdade, tem razão. pegar esse objetivo, não. Ele vai ter que usar esse bosque aí pra ficar no meio da galera e Só morrendo, levar causando. um hit pra cada um aí. É. Só causando. E o Yoduji vai pro 5K, né? Você tem contraband? Vai que tentar ganhar uma distância É. aqui e tentar pegar alguém no Proton. Ele pode ir pro 5K. É, não, se bem que é melhor ir pro 5K. Porque ele poderia também sacrificar o Dungeon e virar esse objetivo, mas não sei se é tão interessante assim, porque Mas o Dungeon as duas X. tá com três É. estresses, né? O Dungeon. Ele não tem ação. Tem contraband? Ah, é. Tem razão. É um contraband. É verdade. É, Tem o tem um contraband. Ele contraband. vai ter que usar o contraband. Eu acho que É. ele mesmo com 5-5, ele tende a cair. Ele tende a cair. Porque provavelmente ele vai.
Ah, o grego vai jogar ou o Temem ou o Nen pra cima dele, né? Precisa só de uma, nem precisa das Mas aí ele duas. bota essa galera na frente dos Fang Fighters, né? Então, sei lá. É difícil, cara. É complicado. Porque se ele andar muito rápido com essas X-Wing aí, a chance dele tomar esses. Principalmente o Ninnamb. Ninnamb vai querer ficar enrolando o Fenhal aí, né? Vai fazer Ah, ainda mais que tá três estresse. um pra frente, sei lá, três estresse, não pode nem fazer barra. Então, vai ficar enrolando, porque É, o o Ninnambi. só que o É, só que o Fenhal o com Ninnambi. Fenhal faz um fechado, ele pega do mesmo jeito. O Ninnamb tá meio. Ninnambi é quem já levou um no rolo, né? Então ele tá com três de. Três de rua aí pra. Não pode se dar o Mas por luxo de enquanto. tomar um ataque range de Fang Fighter. Enquanto, até o momento, acredito que o jogo tá mais sob o domínio do grego. Apesar dele estar tá perdendo de 5x4 até o momento. Mas em termos de posicionamento, ele tá com uma certa vantagem. Eu também enxergo que o grego está numa posição superior aí. Mas, né? O Duara tem duas Fang Fighters aí que é uma nave que ele pilota bem demais. Então, veremos. Veremos. Azori atacou. Felipe Alves de Freitas. Eu não sei se Azori atacou, não, cara. Eu fiquei com a impressão até A que Zori não. não atacou. É, realmente ela não atacou. Bem lembrado, Felipe. Ela não atacou. E aí, Jaime? Dois fechados com esse bosquinho aí. Bampa, faz o foco vermelho e seja feliz. Fechado. A Z não tem um fechado, né? Então essa é a opção. É, não tem. É o dois fechado, bampar, foco vermelho e ser feliz. É isso mesmo. Pelo menos atrapalha quem vem atrás. Ou se ele for realmente ousado. É que não cabe. Eu poderia tentar. Não, cabe. Cabe. O 3 voltando. O 3K cabe do boss. Ele não pega. Assim. Eu acho que ele não cai naquele amendoim que tá lá na frente, né? Problema é que o boss que iniciativa 4, ele não passa do duelo. Passa. Ele tá. Tem um espacinho entre eles. Dá uma olhada direitinho aí, que você vai ver que na reta entre as duas bases tem um espaço. É verdade. É verdade, tem sim. Já que ele vai morrer mesmo, pelo menos faz uma coisa escandalosa aí. Tenta dar um tiro, pronto. Edu de novo, first player. Eu tô curioso com o que ele vai fazer com esse Fenral aí, viu? Cara, com esse ferral eu faria um fechado. De novo. Um fechado, e daí tem as opções para Usando o Mandalorian. escolher o alvo dele. Porque essas duas X-Wings
Estão estressadas, né? Se elas andarem Vamos ver muito esse. devagar, uma delas toma É. tiro Range 1. Essa mira aí vai dizer muita coisa do que ele fez de movimento. Eu acho que ele não fez um fechado, então não. Estrocou o alvo. É, ele tá achando talvez que ele vá bumpar no Nienamp, né? Então ele não deve ter feito um fechado. Deve ter feito um 2 frente aí para fazer um foco vermelho e ainda usar a mira para cima do elo. Pode ser. Aqui o Chavarx falou uma coisa verdadeira, cara. A missão do Bosque nem seria passar, seria só ficar pertinho, no máximo possível de nave inimiga que ele conseguir. Ele resolveu fazer o 2 bank Fazer dois em bank. vez do 2 fechado. Ok. Vai tentar causar uma aglomeração aí para a hora da morte. E tudo bem. Olha aí que esse um fechado do Fenhal ficaria bonito, hein? O Temin encarnou no Durge. Mas se o Durge fez o cinco voltando, ele fica longe. Ele fez um fechado com old bampou. É, mas o Old Então, mas vai. vai ter um tiro range 1 no Nienamb. Seu Nienamb não fugiu para a esquerda, né? De certa forma vai ser bom, porque ele vai tirar esse foco aí do nosso querido Temmin, né? E aí o Dush tem uma chance de sobreviver. A habilidade dele funciona no range 0 Ah, também? não. Não, range zero não. Deixa eu ver aqui. Não, não Eu acho funciona. que não. Uma pena. Range 1. Range 0, não. Cinco Band, voltando, 5 voltando. contrabando, cinco voltando, foco. Tem muito. Você pegar um tiro na bunda do Jarek já ajuda. Pesação ainda, tô pensando. Tá pensando na possibilidade do barrel, do foco barrel para tentar botar uma X-Wing no Bullseye. No Buzai. Eu tô pensando em colocar o Temmin no Buzai, hein? Mas eu acho que não pega, não. Preferiu a A mira, né? mira. Ele já tinha ficado com a impressão que não. Que não ia tomar tiro do Temmin mesmo, né? Então, ainda tá bom. Voltando em Enambi. Agora o Enambi não, Bosquinho foi vai. duelo. O Bosquinho vai distribuir chocolate pra galera. Ficou ruim a vida do Nienamb agora. Porque qualquer manobra que ele tenha feito, É ele vai verdade. parar Eu imagino. no range 1 do Terok. Ih, rapaz. Tijolou Tijolou! E duplamente, né? Duplamente. ainda ficou no range 1 do Terok. Ele vai ter que levar o dano da pedra, rolar a pedra e rolar o bump do amiguinho, do próprio amiguinho. Nossa Senhora! Nossa Senhora! Que beleza! Alguém caiu? Não. Não. Tem que, agora tem que rolar dois dados. O da pedra Se e o salvou? do bump amigo. E o bump friendly. Cadê? Ele já tinha É o bump rolado? friendly? Não. Tá faltando o bump friendly. Vamos aguardar. Eles se resolvem lá. Vai rolar agora. Também E ficou por saiu de cima. graça. É, vai morrer pro Terok, né?
Aí é a tendência, pelo menos. Fez o movimento do íon. Tudo certo. Esse jogo pode estar começando a ficar ruim pro grego, hein? Ah, depende. Porque se o Terok mata o Nienambi, com o Fenrau. É, se ele tivesse feito um, ele teria um range 1 no Temin. Se ele tivesse feito um fechado, mas eu vou saber agora, né? O que é que ele fez? O que o Jäger vai fazer? O Jäger tá carregando um punhado de mira também? Eita! Ele deve estar com o ping alto. Eu ferral agora, ó. Isso mesmo, não foi dois, não, fez um três. Comeu o toco do Jäger. Porém, ficou no range 1 do duelo. Tem concórdia, né? Mas. Essa movimentação que o grego fez com ela foi muito interessante. Foi, de fato. Daí é coisa de nego experiente mesmo. É o que sabe o que tá fazendo. Exatamente. Coisa de quem sabe o que está fazendo. Tem muito o que fazer, né? Vai ter que fazer um foco. Não tem Um jeito. foco, não tem nem pra onde ir, nem com bala, nem com boost. Ele pode fazer a mira e pegar o foco vermelho do clã training, né? Deve ser isso que ele tá pensando. Mas... É, exatamente. Soltou um monte de clã training. Isso mesmo, Pouquinho fez a mira. vermelho. E vai descer a borduna. Agora eu se consagro. Pirocão tirando o foco o foco da da Zori. Zori. E agora é a hora do Ferraz se consagrar. Ele tem mira. Mira. Ele não vai querer gastar o foco, Não porque. pode, esse foco ele não pode gastar, não. Vamos ver. Que lindo, hein? Minha Nossa Senhora! Que lindo! Acho que deu umas três e era muito. Temos! Mas não tinha. Ele morreu! Problema dele, antes ele do que eu. Ele morreu, problema dele, antes ele do que eu. Morreu! E foi embora, sem dar tiro. PS kill. É. Três pontos aí pro Edu Pires. Muito bem. Dessa vez a Lema não conseguiu ganhar a mira. Foi pro céu, foi primeiro, foi antes até do que o Bosquinho. Furou a fila.
Eita, mais um hit, hein? E a minha Inambi agora ficou. Inambi, dois de vida. Dois não, ficou um, mes... né? Um, né? É, um de vida. Um de vida. Ficou a mercê agora aí do Terok. Ficou com a Terok calça, tem tudo pra... E range 1, um, hein? Range 1. Já era. Ah, não tenha medo. Vai lá, Terok. Três tintas já se a garante. Eita, só duas. Tá no pelo aí também pra defender, né? Morre. Foi dessa vez. Passou um crit. Oh, cacete. Faz isso, Grego, caralho. Puta que pariu. Porra, velho. Que tristeza. Quer apostar, cara, que ele vai pôr a culpa no São Paulo? Ele vai pôr a culpa no São Paulo. Vamos subir lá pra mesa deles pra ver quem que ele vai colocar. Vamos lá. Vamos lá. Vai pôr a culpa no São Paulo. Alô. Acho que foi duelo no bosque que não foi. Aí o do outro eu consegui defender. Não, o duelo foi. O duelo você desviou ainda. Você só tomou um crítico, velho. Tomei um crítico, né? Um crítico. Você só tomou o crítico. Aí é lazarento do meu cara que ataca com foco lá, tira só o foco. Aí eu tomo os ataques. Porra, meus caras que tava com mira no primeiro round, cara, vai pro inferno, velho. Eu não consegui maximizar nada. Ah, vai tava, pro inferno. Enfio o dedo no cu e rasgo. Enfio o dedo no cu e rasgo, velho. Vou fazer o quê? Porra, eu acerto o primeiro engage. Aí no segundo, beleza. Aí ele mete a porra do bosque em cima. Eu mando dois hits e um crítico. Tudo bem, que aí beleza. Não... Mas foi a primeira rolagem que eu dei um rabo do caralho. Você entendeu? É. Aí, beleza. Aí, a desgraça do negócio que eu falei, não vou nem bater nesse lazarento aqui que tá por dois de vida. Por quê? Porque eu vou bater com a porra do Jäger lá no filho da puta que tá na pedra lá. Aí eu só tiro um foco. Você entendeu? O que que eu faço? Eu enfio o dedo no cu e rasgo. Mete o braço no meu rabo, caralho. Ah, pro inferno. São Paulo já perdeu. A merda desse jogo. Aí se fuder, mano. Falei, Jaime, que a culpa era de São Paulo? Te falei? Não, te falei? Você deu draft, Grego. Desculpa, cara. Nossa, não, cara, isso acontece, cara. Ô, Grego, eu achei que você tava com a vitória encaminhada, cara, depois do primeiro também game. Achei. Mas, ó... Não é que acontece? Essa caralha só acontece comigo, velho. Não é que acontece? Essa caralha só acontece comigo. Entendeu? Pega a porra do Lux Core aí, a diferença que deu nessa desgraça. Deu 9,5, porra. Não, deu muito mesmo. Foi foda. Pelo amor de Deus, velho. Porra, duas naves de lazarenta fazendo hora extra no mundo aí, velho. Sim. Tanto é que eu fui na Fireball, porque eu falei, puta, ele vai matar o bosque. Aí, tipo, já é mais dois. Eu já tem a bola pra ele. Eu falei, você vai tirar cinco crits nessa caralho e ainda vou tirar dois blank. Dois blank. É, o que aconteceu? Exatamente. Cinco crits, dois blank. Vai tomar no. Já quase flipei a mesa ali naquela hora. Muito nossa, bom, mano. Senhoras e senhores, mas com esse resultado aí, o seu... Eu tô fora, eu já sabia que eu tava fora. O seu SOS vai aumentar, né? Não, mas o meu SOS tá baixo. O meu SOS tá baixo. Não. Mas o meu tá... Como eu ganhei as quatro, o seu vai subir então, Grego. É, o meu vai subir, mas eu acho que não passa lá o Gustavo, não. Ah, foda-se também, eu já tô puto da vida, foda-se. Mano... Eu não quero, não importa pra mim estar no cut. No cut com a desgraça de um jogo desse, filho da puta, não foda-se. Eu tô cagando. Você entendeu? Eu falo, mano, a matemática é uma puta comigo, mano. Gregor, o que vai acontecer, cara? O Eduardo Pires vai pro primeiro. Você teria que passar o Gustavo Bandeira, né? Mas assim, não é desmerecendo do caralho, mas eu acerto porra do engage e não faço nada, velho. Você acertou muito bem o engage, né? Eu acerto a porra do engage. Tanto é que a gente... Aí, entendeu? Tava comentando aí, com o Jaime. Só tomo no cu, cara. É que eu falo, não adianta acertar engage, eu tenho que acertar engage, tenho que acertar a mãe, tenho que acertar o pai, você entendeu? Porra, tem que fazer uma chupeta em alguém, não é possível, velho. Ah, mano, aí os caras falam assim, fica muito bravo. Lógico, cara, eu jogo pela média, a média só me fode. Né? Grego, eu vou lançar aqui. Então. Mas no, depois do segundo, foda, do segundo turno, a gente até comentamos que em termos de posicionamento, depois do segundo turno, a gente até comentou, o posicionamento tá melhor pro Grego.
Sim, a gente comentou aqui. Não, mas não adianta porra nenhuma. Mas o eu acerto o posicionamento, eu penso no engage, eu coloquei as pedras do jeito certinho pra eu entrar lá, entendeu? Não adianta porra nenhuma, velho. Matemática só me fode, cara. Eu fico transtornado toda vez essa porra, entendeu? Toda vez essa porra. Entendeu? Não é questão com porra. Teórica... Nossa, o Boskin deveria ter caído, mas assim... É... Mas o Edu também jogou bem com as Fangs. A de... A gente tem que dar um abraço pra você também, que as Fangs entraram bem no jogo. Caralho, né? Velho, não gasta nem foco a porra das Fangs, tá ligado? Eu ataquei com duas naves lá, não precisou nem gastar o foco. É que o que entrou foi no duro. É que ele escolheu não gastar o foco no primeiro, né? Porque ele ia tomar o tiro de volta. Mas esse segundo aí, ele foi... Não. Foi... É isso aí, na moral. Foi um piricorococor mesmo aí, não. É, não. É o que eu falo. Tem umas situações, porra, que às vezes o Lux Core não... Beleza. Você nunca... Mas caramba, quando você tá... Porra, você tá pensando, eu tenho que tirar a nave do cara. O caralho é quatro. Porra do Bosquinho vai ficar lá no meio, jogar pro não sei o quê. O filho da puta lá tá com três estresse e o caralho é quatro. Tá tudo fodido. Eu tenho que matar ele. Ataco com o outro cara lá de cima, tal. Com um de vida, porque ele já tá com um de vida. Porra, não morre, velho. Não morre, cara. Ô, Grego, eu lancei o resultado aqui, você tá com 1.81 de SOS, você tá em terceiro nesse momento. É, mas é que eu falei, cara, eu fico transtornado, eu vou jogar numa porra dessa puta da vida. É, eu entendo. Depois do lado positivo, Grego, você jogou 4 partidas, nas outras 3 e pelo menos isso não aconteceu, cara. Então... Não, aconteceu, cara, aconteceu, teve partida que alguém ganhei com o score negativo também, cara, é que eu falo. Eita, provavelmente negativo, cara. É impressionante. Muito. É o que eu falo, cara. Eu nunca falo assim, puta que pariu, mano. A gente termina a partida, eu jogo o Lux Core e falo, caralho, mano, puta, tive 5 de Lux Core, 10 de Lux Core a mais que o cara. E eu, não, só acontece se eu só tomo no cu, velho. Só tô, é o que eu falo, eu tenho que jogar por mim, pela minha mãe, pelo meu pai, pelas minhas gatas, pela porra toda, velho, pra ganhar. É impressionante, cara. É impressionante. Outro dia, eu fui jogar com o Pedro PT, velho. Ele tava com 15 a mais de Lux Core que eu. Nossa. Caralho. Entendeu? 15 a mais de Lux Core, velho. Não, isso daí. O cara com a Decimator tomou tiro de 5 T70, tomou 4 dano. Nossa, aí não. Aí pô, não. Pior que não dá nem pra culpar o cara, né, pô? Não, não dá pra culpar, mas eu fico transtornado do mesmo jeito. Foi que o cara não tá rolando nem dado de defesa, pô. Não tem o que fazer. Não, mano. Pergunta, mano, eu fiquei putaço no jogo. Putaço. Putaço. Mas que porra. Mas, ó, pra ser honesto, cara, o Bosquinho só entrou naquela situação porque foi uma tijolada master também do Eduardo. Né? Não, tijolada master do Edu, é. Então... Mas se ele faz um 3 do mesmo jeito, ele ia tomar um tiro também, do mesmo a distância, entendeu? Sim, mas ele não ia ter perdido os dois escudos, né? Pelo menos. É, não, teria perdido. Eu achei que o 4. Tipo, foi por muito pouco. Eu achei que ia caber. É que ele queria arriscar pra colar no range 1, né, velho? É, eu queria tanto pra colar no range 1 quanto pra tentar forçar algum bump ali. É. Porque aí, pelo menos, tipo, o primeiro ataque, se eu bumpo o elo, por exemplo, eu defendo sem você modificar. Então já me ajudava. E nem não. E a hora que ali, ó, que eu falo, porra. E aí o Nienamb eu já tava no. Tava com 3 estresse, eu falei, fudeu, velho. Falei, meu Deus do céu, vou ter que fazer alguma maluquice aqui pra, sei lá. Eu ia me fuder do mesmo jeito que o Fenrir ia estar no range 1 dele do mesmo jeito. Aí enfiei na pedra. Aí eu pensei em fazer pro outro lado, mas eu falei, caralho, o Fenrir tá sem estresse. O outro lá tá sem não sei o que, faz o Barrels, faz, sei lá, eu, alguma coisa, eu vou tomar o tiro, tô com um de. Tá com 3 de vida, 3 estresse. Eu falei, nossa. É, que se você faz o Nienamb pro lado ali, pra cima do Terok, ele não volta mais pro jogo também, né? Porque. Não, ele não voltava mais pro jogo, entendeu? E eu tava imaginando que eu ia perder esse round, ele nesse round. Aí eu falei, pô, tô fudido, né, cara? Eu vou jogar ele lá pra cima, pro outro lado lá, e qualquer coisa eu especulo um tiro na Lima. E alguém, sei lá, eu falei, tá morto, né? O bicho tá morto, né? Uhum. Só que aí eu perco 3 naves, 2 naves no mesmo round e não tiro uma nave, velho. Não tiro uma nave. Bom, o que eu tenho a dizer sobre isso, Greg, é o seguinte, ó. Semana que vem vocês dois vão jogar de novo. Aí vocês combinam melhor aí, cara. É verdade. Que... Porque aparentemente vai ser o Vader contra o Felipe Freitas. Felipe Freitas e o Eduardo Pires. E o Edu de novo contra o Grego. Vamos ter uma revanche, hein? Ô, seu arrombado, nada de marcar em dia de jogo de São Paulo, tá? Tá bom, pode deixar.
O Edu marca no dia da semifinal da Copa do Brasil. Não, talvez a gente vá junto, caralho. tem que ser na semi da Copa do Brasil. Eu até falei pro Edu pra qualquer... Foi, né? Pra nós qualquer... já estamos na final, porra. Já estamos na final, né? Já é a final, caralho. Ah, já é a final, caralho? É, vai ser no domingo, final. Então tá tranquilo. Respeita nós, caralho. Respeita a nossa história, pô. 24 de setembro. Não vai ser. Foda foi perder esse jogo hoje, né, cara? Mas pelo menos tem aí mais uma esperança de título. Enquanto isso, galera, vou me agradecer vocês aí pelo jogo. Agradecer ao Rubão pela grande ajuda que ele deu aqui nos comentários. Caralho, Messi, subiu pra porra. Subiu pra caralho. Tá muito safe. E agradecer também aos nossos amigos todos aí que acompanharam. Aqui, ó, o pessoal tava se divertindo aí com o seu xilique, cara. Mas é padrão, né, velho? Padrão. O meu padrão Fábio é isso. Fábio Macau, grego é o melhor. Tem como não ficar transtornado. Tá brabo. Toda vez que eu jogo com o Grego, vem pro lado do Farfã. A gente perde e fica puto. Larga o Farfã, o caralho. Quem que fala essa porra aí? Chupa minha rola aqui lá do Farfã. Fábio Macau. Farfã, eu jogo um jogo da velha, caralho. Não, mas ó, quando eu jogo pinguim, com o Grego pra treinar. Pinguim, alguém dá um Rivotril pra ele. É isso aí. Então o pessoal se divertiu pelo menos com o jogo. O jogo foi legal mesmo, até ter esse final fatídico. Mas. Não, eu pensei que era Farfã. Teve o xingo do Felipe Freitas também. Ele fez e xingou o Grego. Porra, Grego, estragou meu SOS aí. Aí, Grego. Pô. Mas acho que ele faltava muito tempo pra acabar, não. Devia estar acabando já, porque já são 15 para as 11. Devia estar meio que para os finalmente. O relógio estava em 58 minutos. Deu 58 minutos. É que você não sabe, eu perdi o draft, velho. Eita, caralho, Grego. Eu e o Dudu tava aqui, eu lembrei. Sei lá, eu era 10 e 22. Era 10 e 22. Eu falei, caralho, mano, o draft. A hora que eu fui entrar lá, eu falei, puta que pariu, já foi essa merda aqui. Eita, ano perdi que vem o draft, mas você tem só mais 20 ligas, né, pra fazer? Então... Não, ainda tem mais duas pra draftar. Já foi 9 então, e agora falta mais duas. É isso aí, garoto. Boa noite pra vocês. Rubão, muito obrigado, cara. Sempre que você quiser. Obrigado a você pelo convite. Parabéns aos semifinalistas aí do torneio. Agora a gente tem que marcar a partida, eu e o Du de novo. No fim das contas, dos quatro que estavam na frente no final da rodada passada, só o Gustavo Bandeira ficou de fora. Porque ele perdeu para o Daniel Vader, né? Daniel Vader. E aí o Felipe Freitas conseguiu entrar aí no top 4. Então ficou Daniel Vader, Eduardo, Leandro e Felipe. E os dois mais próximos aí que não jogaram ainda, que estão 2-1. Os dois estão com SOS abaixo de 1,70. Então... Mesmo que eles ganhem, não tem como entrar. O Matheus Elias tá com 1,67 de SOS. Se ele ganhar, possivelmente ele entra como quarto. Não, ele tem que. Mas se ele ganhar, o SOS do Baby Júlio, o próprio. Vai baixar, né? Vai baixar por causa da derrota dele, né? Não, mas é que depende do. Dos outros dois que ele jogou antes também. É, depende dos outros dois que ele jogou antes. Eu não vi o que ele jogou antes, mas assim. O Matheus Elias mais tem chance. Nós dois aqui, quem ganhasse ia puxar pro outro SOS, né? Porque um ia ficar. Até falei pro Du, eu falei do um vai puxar o SOS do outro. Porque exatamente. Um vai ficar invicto e vai subir o SOS. Acho que eu acho que o meu tava mais baixo que o Dudu antes, entendeu? Tava, aí eu falei, Du. Tava. Se eu ganhar, você entra. Se você ganhar, talvez eu não entre. A gente tava até conversando um pouquinho antes, né? Eu até brinquei e falei, Grego, vamos tentar. Vamos jogar sério, mas eu tô torcendo pelo empate. Mas a gente tava jogando pra valer, tipo, não tinha essa de. Não. Mas eu tava torcendo pra empatar. A Nação Escuro ficou feliz. E agora eu vou me despedindo de vocês aqui com o tradicionalíssimo beijo do Jabba. Um beijo, um abraço para vocês, meus caros. Zumbizaiada, obrigado aí pela presença. Semana que vem tem mais, hein? Um abraço. Semana que vem tem mais. Valeu, galera. Até mais.